Oi pessoal, tudo bem? Aqui é o Lindo de volta com vocês. Espero que todos estejam muito bem. Tenho aqui um Fuscão, né? Nos Estados Unidos eles chamam de Beetle, 2015 Beetle Coupe. Legal? É turbo. Está com 7.063 milhas. Falar para vocês que ele tem 210 cavalos de força. Não se esqueçam que ele é turbo, né? Gasolina. Deixa eu ver o que mais. 16 válvulas, turbocharger, tração traseira, dianteira. Esse carro vale novo em concessionária entre 31 e 32 mil dólares. Ele agora, não se esqueçam que ele é um 2015 com 7.063 mil milhas. Esse carro, você encontra ele para venda nos anúncios, por uma média de 18 a 19 mil dólares, faz 30 milhas na rodovia. E deixa eu ver aqui: quatro cilindros, duas portas, 2,0, 210 cavalos de força, seis velocidades. Que bacana, cara! É isso daí, legal. 12, dois door hatchback, tem sunroof. Navegação, quatro cilindros turbo, é isso daí, tá bom? E eles recomendam você usar a gasolina premium, tá bom? E algumas pessoas perguntam. E faz 24 milhas na cidade, tá bom? Então esse carro aqui, deixa eu guardar meu telefone. 24 milhas na cidade, recomendam que você use gasolina premium. Esse carro já foi vendido, aqui está o S. Então alguém já comprou esse carro na quinta-feira. Então eu não quero sair dirigindo por aí porque já pertence a alguém. Não tem razão de estar fazendo coisa, tá bom? Mas o cara deixou a chave aqui dentro do envelope, tá lá. Já pertence a uma concessionária. Como a chave está aqui, só tem que apertar no freio e apertar o botão. Ele liga aí. Tem o GPS, tem esses controles aqui em cima, bacana. Você vê o turbo, pressão do óleo. Tá legal. É automático. Deixa eu apagar ele. Pô, falei, esse carro já pertence a alguém. Os bancos de couro. Legal. Já que estamos aqui, deixa eu também mostrar para vocês o carro do lado aqui, que é o Mitsubishi Mirage. Pra vocês falam Mirage, né? Mirage. Então, aqui está o porta-mala dele. Esse é o tamanho dele. Como vocês veem, o motor não vai atrás, não é? Não são aqueles Fuscas velhos, né, cara? Deixa eu mostrar pra vocês na frente. Me pedem pra mostrar o motor. Então vamos nessa. DSI. Tá ficando escuro. O motor. Vamos aqui ver o Mitsubishi Mirage 2015 com 8 mil milhas. Deixa eu ver o que eu posso falar para vocês. Eu ainda não vi se esse carro liga ou não. Eu uso esse aplicativo VIN Decoded, tá bom? Caso que vocês queiram saber. Quatro portas hatchback. Esse aqui tem 1,2 litros, 3 cilindros, tá bom? Um carro não tem nada a ver com o outro. É que estava aqui do lado, então eu falei, deixa eu mostrar. 37 milhas na cidade. Não tá mal, cara. Uau! 37 na cidade. Aqui você já pode usar gasolina regular. CVT 1.2 2015, 4 portas. A velocidade, a transmissão dele
É CVT, então é Continuous Variable, quer dizer, no automático nem manual. Ah, vamos ver o que mais aqui. Três cilindros. Esse carro vale novo, 14 mil, entre 14 e 14.500, tá bom? Você encontra ele por mais ou menos uns 7.600, por aí, entre 7.600 e 8 mil dólares, tá bom, pessoal? Tração dianteira, 12 válvulas. O que mais aqui? 74 cavalos de força. Deixa eu mostrar o preço para vocês aqui. É o que o meu aplicativo fala, tá bom? MSRP é o preço que você vai comprar ele na concessionária. Tá vendo aí? Entre 14 e 15. Trade-in. Eles vão te dar isso daqui. 7.600 e pouco, tá bom? E você pode encontrar ele em anúncio, o que mais? Uma média de 9 mil dólares, tá bom? Por esse carro aí. É um 2015 com praticamente 8 mil milhas. Abrir aqui dentro. Esse carro também já foi vendido. Vendeu na quinta. Legal? Tá novinho da Silva. Ah, como eu falei, não busquei nada nesse carro. Não tem chave. Ah, tá aqui, ó. Vamos ver se liga. Barulho alto. We're getting set for the Mets in. Muito básico, ou seja, não tem nada especial nesse carro. Para a milhagem, quase 8 mil. Ar-condicionado e tudo mais. Muito econômico, cara. Eu esqueci o que eu falei, se foi 32 ou 34 milhas na cidade. Uau, quer dizer que ele faz na rodovia o quê? Quase 50? Carro simples, tá bom? Não é aquela coisa uau, né? Mas que é bagalho, cara. Por quê? Porque não, né? É isso aí. Bacaninha. Esse é o carro. É isso aí, pessoal. Eu acho que eu vou indo embora, porque já tá ficando tarde. Tá bom? Só queria mostrar um carrinho pra vocês aí. Eu acho que vocês iam gostar, né? Carros pequenos. Várias pessoas gostaram daquele vídeo que eu fiz. Ah, carros para recém-chegados. Ah, carros de 1.0 litros e tal. Então, mais ou menos essa categoria aí. Falou, pessoal? Fique com Deus. Eu tô indo embora porque muita coisa que fazer. Falou, pessoal? Conversamos na próxima. Tchau, tchau.